A TV Zine faz parte da realização dos sonhos de muita gente, como é o caso daquele de se ter uma festa perfeita, não é, Rafa? Isso mesmo, Tainá. O Cerelep Kids fez meu melhor aniversário de todos os tempos. E vou mostrar tudinho pra vocês. E é claro, é logo depois da vinheta. Não sai daí! Proporcionar aos seus clientes exatamente essa sensação deles estarem vivendo os melhores momentos da sua vida. Nós temos os melhores brinquedos da cidade, a maior diversidade de brinquedos. Salão todo climatizado, com Wi-Fi, tem área baby, área para criança pequenininha, desde pequenininho até os mais velhos. Os adultos podem andar na torre. Nós temos dois ambientes, nós contamos com mais de 12 brinquedos. Nós temos uma área do papai, onde que os pais podem se divertir, tomar sua cervejinha, jogar sinuca, enquanto as crianças estão pelo salão se divertindo. O Cerelep é para a família inteira e a diversão garantida aqui para todo mundo. Cada brinquedo fica um monitor, entendeu? Cuidando das crianças, para as crianças se divertirem com segurança, que é uma preocupação nossa. O buffet completo, com salgados frios, fritos e assados. No meio da festa, a gente serve uma comida volante, que pode ser uma massa ou um caldo. A gente trabalha com os docinhos tradicionais, com brigadeiro gourmet. O bolo é uma delícia, a decoração da festa, tudo incluso. O atendimento eu achei maravilhoso. E o buffet foi muito importante para fazer parte da escolha. Está todo mundo encantado com o buffet, é maravilhoso. Os melhores brinquedos de Juiz de Fora estão concentrados no Cerelep. Me conta um pouco, Rafa, como que é comemorar o seu aniversário de 9 anos aqui no Cerelep? Aqui em... incrível! Os brinquedos são muito legais e as comidas são muito boas. Tô adorando o Cerelep. E por aqui não é só aniversariante que sai satisfeita não, viu? Eu gostei muito dos brinquedos, as crianças se divertem muito, um atendimento perfeito. Como pais, a gente pode aproveitar, relaxar, porque as crianças estão aproveitando muito mais que a gente. Aqui dá muita opção para criança, eu acho que isso aqui é o diferencial da casa. Facilidade de parar, estacionamento, fácil. Tem dois ambientes, as pessoas ficam muito confortáveis. A gente sempre faz festa aqui com eles e eu acho que em Juiz de Fora não tem outra casa igual essa aqui. A decoração ficou maravilhosa. Adorei a hora do lanche, que todo mundo se reúne, a gente conversa, é muito legal. E o lanche daqui é muito gostoso, adorei. A pipoca tava deliciosa. É muito legal e tem muita variedade de brinquedo. Esse brinquedo aqui, que sobe até lá e cibe tchum. Aquele brinquedo lá que roda. Do Kabum. Gente, vem aqui pro Cerelep. Aqui tem muitos brinquedos e é uma diversão total. Eu tô amando, eu tô me divertindo muito. Vem pra cá, gente. O Cerelep é o melhor salão de festas do mundo inteiro. E se você ainda não conhece o Cerelep, vem fazer uma visita pra gente. Eu tô aqui pra cuidar da sua festa, pra realizar o seu sonho, como se fosse o meu sonho. Vem pro Cerelep, vem fazer festa com a gente, vem realizar o seu sonho aqui. Se você gostou do vídeo, deixe o seu like e marque aqui embaixo quem merece saber sobre esse conteúdo. E eu te conto numa próxima, é claro. Até lá. Mas antes, Rafa, parabéns pelo seu aniversário de 9 anos.